Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou próximo ao local, tá? Deixei a Dark Side um pouco meio distante aqui, devido à terra, até pela chuva, então corre um risco de estar atolando aí, não é legal, tá? E é isso, pra quem conhece aqui é a Sala dos Ossos, você é louco, lugar pancada. Espero que vocês curtam e eu espero conseguir algo pra vocês, até porque fiz umas filmagens esses dias atrás, um tempo já atrás, certo? E espero conseguir algo aqui pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Terra úmida, mato molhado, cara, não é legal. Opa, tem muitos animais aqui, sim. As telhas de, as telhas de aranha vão batendo no rosto, não é legal. Opa, cara, quando sai do mato assim, ó, e pega um lugar um pouco mais limpo igual esse aqui que vocês estão vendo aqui, cara, dá até um alívio. Muitos bichos voando aqui. Olha isso, como é que molha. Cara, tem muitos bichos aqui, pessoal. Tem bicho voando no rosto, em tudo que é lugar. Ai, minha nossa.
Opa! Eu vim gravar aqui, já tô me arrepiando, pessoal. Eu venho gravar aqui toda vez que eu vou entrar, bem aqui nesse local. Não foi a primeira vez, acho que foram duas vezes que passou o vulto. E eu nem entrei no local, comecei a sentir uma dor aqui na barriga. Eu peço licença aqui do local. Cara, não recordo se parece que tá caindo um pouco mais ali, ó. Cara, é sinistro aqui, sem dúvida, é obscuro. E eu tô tendo uma sensação. Vou virar aqui pra mim, pessoal. Eu tô tendo uma sensação aqui dentro do lugar, certo? De tontura. Eu não tô entendendo o porquê. Certo? Tô sentindo uma certa tontura aqui no local, no momento, tá? E dores aqui no meu braço esquerdo e aqui na barriga. Mas o sentimento que nesse momento é uma tontura, tá? É que eu posso passar pra vocês aqui no momento, ok? Olha aqui, ó. Tá me arrepiando bastante nesse momento. Eu sei que existe algo aqui. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que está aqui próximo a mim e já conhece minha presença aqui no local. Opa, opa, escuta. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Escuta. Cara do céu, você é louco? Cara, olha isso. A minha cabeça começou a doer bastante aqui. Ai, não. Opa.
que voz interaja aqui nesse momento. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Opa! Ai! Cara, eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal. Cara, e olha isso fechado, cara. Eu não lembro disso aqui fechado. Opa! Opa, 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 opa. Cara, vocês viram isso, mano, aqui, ó. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa! Cara do céu, mano! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, meu estômago tá doendo, que vocês não têm noção, minha cabeça tá mil aqui, ó! Quer dizer, tá um clima estranho aqui. Opa, e pesado. Pessoal, eu vou com calma. Pode ver que tem um cano aqui, ó. Certo? E se tem um cano, corre risco de ter uma fossa, algo do tipo, aonde não é legal, certo? Até porque, ó. Bom, eu vou estar indo com cuidado aqui em relação ao buraco. Eu tô me aproximando ali daquele local, certo? Que é onde eu não gravei. Cara, olha isso. Impressionante. Olha aí, eu acho que aqui é a fossa. Falei pra vocês. Olha lá. Tomar cuidado, passar um pouco mais distante aqui pra que não caia aí nesse buraco. Ok? Eu não. Opa! Tem ali naquele local, está me acompanhando. Eu acho que por aqui é pior, hein, pessoal. Vou me aproximar aqui. Cara, você é louco. Eu acho legal passar por aqui um pouco meio distante desse. Cara, eu vi algo aqui agora. Eu vi uma sombra passando aqui, um vulto. Cara, não é legal ir pisando nesses lugares. Olha, eu tenho que passar um pouco distante disso aqui. Eu acredito que isso aqui não seja uma casa. Se for, só sobrou a parede, certo? E olha isso.
Exatamente. Só sobrou a parede aqui. Opa, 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 tem algo andando aqui próximo a mim. Cara, cê é louco. Eu vou estar voltando lá, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco? Deixa eu sair dali. Cara, isso vem pra cima de mim aqui, cai pra cima de mim, cara, não é legal. E olha como é que tá isso aqui, ó. Cara, cê é louco? Cê é louco? Eu achei que tinha algo lá, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, tá? Ai, minha nossa. Outra coisa, pessoal. Cara, isso aqui com certeza foi um animal que ficou preso aí. Não conseguiu sair, tá? Agora, o que fechou essa porta pra ele ter ficado preso aí? Ai, eu já não sei. Ai, minha nossa. Olha isso, como é que tá aqui, ó. Eu peço licença aqui do local, ó. Nossa, o cheiro é muito forte aqui, pessoal. Cara, cê é louco? Ai, minha nossa. Vou tá fazendo o seguinte. Deixa eu desligar essa lanterna de peito aqui. Eu sei que vós estáis aqui. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Eu peço que vós se comunique comigo. Opa. Entre em comunicação comigo nesse momento. Interaja comigo nesse momento. Interaja comigo mentalmente aqui nesse momento. Tô dando uma tremidinha, tá, pessoal? Porque o sentimento aqui do lugar não é fácil,
Tá aí, olha isso, olha isso, isso. Se aproxime de mim aqui. Eu peço que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho. Se comunique comigo através desse... Cara, olha isso, opa! Cara, olha isso, opa, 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 opa! Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, tá? Cara, cê é louco. Opa! Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco, eu tô inteiro arrepiado. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, olha, olha aqui. Olha aqui. Olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. É isso, pra mim deu, cara. Cê é louco. Pessoal, acabei de sair aqui, finalizei aqui o vídeo na sala dos ossos. Cara, cê é louco. Era pra ter vindo aqui ao lado, tá? Tá só filmando aqui ao lado. Que parece que tem mais coisa pra cá, pessoal. Certo? Vou tá vendo a melhor parte aqui, me aproximar. Parece que tem mais coisa pra cá, certo? Aqui é a sala dos ossos, onde do lado tem aquele maquinário diferente e parece que pra cá tem mais coisa, certo? Eu vou tentar me aproximar aqui com cuidado. Tá um mato alto, não é legal, certo? Eu não conheço aqui o local, então, pessoal, ó, pedaço de pau ali, um mato muito alto. Não dá pra saber se tem buraco. Certo, ó. Pedaço de madeira assim não é legal. Ó, mais aqui. Certo. Preciso me aproximar ali. Tinha que ter uma visão mais ampla aqui. Sobre aproximar do local. Certo. Cara, o mato tá alto. Opa. Olha isso, ó. Que madeira que tem aqui que não é bacana. Esse tipo assim. Certo. Opa, ó. Não dá pra conhecer o terreno dessa forma. Lá, pessoal, deixa eu ver se a câmera vai pegar. Certo? Ali, ó. Cara, eu precisava me aproximar pra mostrar melhor pra vocês. Certo? Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Certo? Cara, é alto, hein? O mato. E tem coisa ali. Tem coisa ali, certo? Olha isso, não dá pra saber aqui a profundidade, se tem buraco ou não, certo? Cara, é difícil, hein, pessoal? Mato muito alto. Como eu vou fazer? Não sei, não é legal. Olha isso. Cara, não dá pra saber em que eu tô pisando. Uma hora tá alto, outra hora tá baixo, certo? Agora sim, ó, consigo mostrar aqui pra vocês. Ali, pessoal... Ali foi onde eu gravei a sala dos ossos, certo? Cara, tá muito alto o mato pra me aproximar, certo? Mas eu consegui ver algo aqui. Tem algo. Cara, é difícil, hein, pessoal? Eu não posso sair correndo igual um louco aqui, porque não é legal. Está muito alto o mato. Eu preciso chegar ali, ó.
Cara, eu nem acredito. Tá na altura do peito isso aqui. Vira um pouco mais pra cá. Aqui tá ficando mais alto. Opa! Tá melhorando aqui. Cara, que é isso? Cara, que tem aqui, pessoal? É uma cocheira, parece. Opa, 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 opa. Cara, que estranho aqui. Cara, agora me arrepio inteiro. Tem uma cocheira aqui, ó. Passando por ali, certo? E olha como é que é isso aqui, ó. Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Olha isso. Cara, eu tô praticamente perdido aqui. O que é aquilo ali, ó? Cara, o que é isso, minha nossa? Olha isso. Havia uma casa aqui, ó. Ah, cê é louco? Estranho que é isso aqui, cara. E o sentimento forte aqui do local. Olha isso, com certeza, buraco de... Isso que é obscuro. Existe algo aqui próximo a mim? Existe algo aqui nesse local que possa se manifestar aqui nesse momento?
achei que tinha mais coisa pra cá, pessoal. Só que a visão que eu tô tendo é essa aqui, ó. Só mato. Opa. Ah, tem. Mas acho que isso aqui faz parte ali do curral, ó. Aparenta ser uma casa lá, ó. Mas faz parte do curral. Cara, você é louco? É, faz parte ali, ó. Opa, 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 opa. Muito mato para chegar lá, pessoal. Só que ali, ó, eu acredito que aquilo seja aquela parte lá do... É, ali mesmo. Eu achei que tinha uma outra casa ali, pessoal. Vou pegar mais um alto aqui, ó, pra ter uma visão melhor, certo? Olha lá, lá tá a casa da sala dos ossos, e aí vindo pra cá, tá essa parte aqui que é o galpão, pra cá não tem nada. Eu acabei me enganando. É isso, vou tá voltando aqui e finalizando o vídeo. Canções da memória ficarão.